Olá, gente. Nossa aula de hoje falará sobre o tecido nervoso, o grande produtor de energia elétrica. Mas, na realidade, o tecido nervoso é um conjunto de células denominadas de neurônios. Os neurônios, sim, são as células responsáveis pela produção de energia elétrica, que, na realidade, nós conhecemos com o nome de impulso nervoso. Vamos ver. Como é formado o um neurônio? Em quantas partes esse neurônio é formado? A imagem que nós estamos vendo agora é um neurônio. E nós podemos observar que o neurônio é formado por três partes: o corpo celular, que é o corpo do neurônio, as várias ramificações desse corpo, chamados dendritos, e um eixo chamado de axônio. Então, o neurônio tem três componentes básicos: o corpo. Onde nós vamos encontrar núcleo, o citoplasma com todas as organelas citoplasmáticas, as ramificações desse corpo, que são os dendritos, e um eixo denominado de axônio. Ocorre que na, nem todos os neurônios apresentam essa configuração. Todos eles possuem três partes, mas não necessariamente com esta formação anatômica. Esse neurônio, por exemplo, que nós estamos vendo, é o denominado de multipolar. Por quê? Porque em relação ao corpo eu tenho vários polos que são os dendritos. Mas ele poderia ter apenas um dendrito e um axônio. Então eu teria um dendrito, o corpo e o axônio. Neste caso, ele seria denominado de bipolar, um polo do axônio, um polo do dendrito. Mas acontece em alguns neurônios esse dendrito pode estar do mesmo lado do axônio. Então nós temos a sensação visual de que existe apenas um polo em relação ao corpo. Por esta razão, eles são denominados de pseudo-unipolares. Pseudo, porque na realidade é falso esse um polo. Existem dois polos, o polo do axônio e o polo do dendrito. Apenas eles estão situados do mesmo lado, então dão a impressão visual de um polo só. E por que, que eles não podem ser juntos? Por que, que não existe efetivamente um neurônio? unipolar, porque na realidade o impulso nervoso, o impulso elétrico, ele é unidirecional. Ele sempre vai entrar no neurônio ou diretamente no corpo do neurônio ou através do dendrito e vai sempre sair do neurônio pelo axônio. Por essa razão, nós dizemos que o impulso nervoso ele é centripeto para os dendritos e para o corpo do, da extremidade. Para o centro e centrifugou para o axônio, do centro para a extremidade. Não há inversão de fluxo, o impulso nunca caminha em sentido contrário. Não, não existe nenhuma doença que faça o impulso inverter a sua ordem. O neurônio pode até parar de funcionar, mas nunca inverter o fluxo do impulso nervoso. Vamos ver agora algumas curiosidades a respeito dos neurônios. Você sabia? O cérebro humano é a estrutura mais complexa do universo. Pesa ao redor de um quilo e meio, mas contém tantos neurônios quantas estrelas havia Via Láctea 100 bilhões. Em um milímetro cúbico de tecido cerebral existem 100 mil neurônios que estabelecem um bilhão de conexões uns com os outros. Se medíssemos uma por uma todas as ramificações que essas células apresentam, chegaríamos à conclusão de que o cérebro contém uma fiação de 100 mil quilômetros, duas vezes e meia a circunferência da Terra. Bom, após nós escutarmos essas curiosidades a respeito do neurônio, vamos observar agora como se classifica o neurônio quanto ao seu revestimento do axônio. O neurônio apresenta né, o corpo, os dendritos e um eixo. Ocorre que esse eixo ele pode estar revestido ou não por um grupamento celular. Se ele estiver revestido por este grupamento celular, nós dizemos que é um neurônio mielínico, porque ele vai apresentar a bainha de mielina. Caso contrário, se nós tivermos um eixo puro, sem revestimento de nenhum, nós dizemos que é um neurônio amielínico, porque ele não vai apresentar a bainha de mielina. Bem, e o que vem a ser a bainha de mielina? Existe um grupamento celular chamado de células de Schwann. Essas células se enrolam em torno do axônio, formando um verdadeiro rocambole. Então eu tenho aqui o eixo do axônio. A célula de Schwann vai enrolando em volta dele, vai enrolando em volta dele, revestindo-o totalmente, isolando o eixo do axônio, que seria na realidade o condutor da energia elétrica do meio ambiente, do meio em que o neurônio se encontra. Mas se nós prestarmos atenção, uma célula enrola aqui, a outra enrola aqui, sempre vai existir um espaço intermediário entre o final de uma célula e o início da outra célula de Schwann. Esse espaço intermediário é denominado de nó de Ranvier e ele é muito importante na condução do impulso nervoso em axônios mielinizados, ou seja, com bainha de mielina. Então a bainha de mielina se forma a partir das células de Schwann enrolando em volta do eixo do axônio. Lembre-se que cada componente da bainha de mielina é uma célula. É a célula de Schwann. Agora, o conjunto delas é que nós denominamos de bainha de mielina. Vamos observar agora o impulso nervoso, que na realidade é energia elétrica. Mas inicialmente nós vamos observar o impulso nervoso nos axônios amielínicos, ou seja, naqueles em que não existe a bainha de mielina, consequentemente não existe revestimento. Se nós observarmos um neurônio em repouso, nós vamos ver que externamente ao neurônio, a carga elétrica é positiva e internamente a carga elétrica é negativa. Por que, que isso acontece? Existem dois íons, sódio e potássio. Está lembrado da bomba de sódio, da bomba de potássio? Pois é, ambos existem fora e dentro do neurônio, através da sua membrana plasmática. Acontece que se nós somarmos a quantidade de sódio e potássio do meio externo, e a quantidade de sódio e potássio do meio interno. Nós vamos observar que existem mais íons do lado de fora do que do lado de dentro. Ora, ambos os íons são positivos. Isso indica que a carga elétrica externa é positiva e a carga elétrica interna é menos positiva. Não existe carga elétrica negativa. O que existe são menos íons positivos. Então, por analogia. Nós dizemos que o meio externo é positivo e o meio interno é negativo. O que é um estímulo? É algo que vai excitar o sistema nervoso. De que maneira? Aumentando a permeabilidade da membrana plasmática para o sódio. Quando o estímulo atinge um determinado momento da membrana plasmática, os canais de sódio se abrem violentamente. Isso faz com que. Uma grande quantidade de íons sódio migrem para o interior do neurônio. Nesse instante de tempo, eu passo a ter mais cargas positivas dentro do que fora. Então, nesse instante de tempo, nesse ponto do axônio, a carga elétrica interna é positiva, a carga elétrica externa é negativa. Mas imediatamente entra em ação quem? A bomba de sódio. Ela empurra o sódio para fora, restabelecendo a carga original. Só que o probleminha que deu aqui desestabiliza o trecho seguinte. A permeabilidade aumenta, o sódio penetra e agora eu tenho a carga elétrica positiva dentro, a carga elétrica negativa fora. Por quê? Porque nesse instante de tempo, nesse trecho do axônio, eu aumentei a quantidade de íons positivos na parte interna. Imediatamente, bomba de sódio, os rios são empurrados para fora, eu reestabeleço o quantitativo. Mas o que aconteceu aqui desestabiliza o setor seguinte. Com isso, o sódio migra, a carga interna passa a ser positiva, a externa passa a ser negativa. Imediatamente, a bomba de sódio vai entrar em ação e o neurônio vai estabilizar novamente. Se nós atentarmos para um detalhe, a gente vai observar que hora ela está positiva, ora ela está negativa. Então isso vai fazendo uma senoide. hora positivo, hora negativo, hora positivo, hora negativo. Isto é carga elétrica. A nossa carga elétrica gira na casa de 70 milivolts. Se nós compararmos com a energia elétrica da nossa residência, que gira 110 ou 220, na realidade é apenas uma questão de intensidade não de corrente elétrica. A mesma corrente elétrica que faz com que a lâmpada, a televisão ou qualquer eletrodoméstico funcione, é a que faz com que você funcione, porque ela é gerada da mesma maneira. Esse processo de hora positivo, hora negativo, é o processo do gerador de uma usina hidrelétrica ou termoelétrica. Então os nossos neurônios têm a capacidade de gerar energia elétrica simplesmente pela movimentação iônica, principalmente do sódio. Quando nós falamos da bainha de mirina, ela provoca um isolamento do axônio. Ao isolar o axônio, ela impede a movimentação iônica, ou seja, a polarização e despolarização da membrana. Por isso, o impulso nervoso vai trafegar de maneira um pouco diferente. Vamos observar o axônio com a bainha de mirina. Se nós atentarmos para o detalhe, a carga elétrica externa e a carga elétrica interna é exatamente igual. Não há diferença no axônio anilínico e no axônio mielínico. A diferença vai estar na polarização e despolarização a partir da entrada do estímulo, ou seja, na migração do sódio após a desestabilização da membrana plasmática. Lembra que quando o impulso entrava. Ampliava-se os canais de movimentação do sódio. Ele migrava violentamente para o interior da, da célula, invertendo a polaridade, né? ou melhor dizendo, despolarizando a membrana. A bainha de mielina impede essa despolarização. Então, somente aonde não existe bainha de mielina é que a migração do sódio vai acontecer. Haverá a inversão, né? a migração do sódio, consequente inversão da polaridade. Dentro se tornará positivo, fora se tornará negativo. Isso porque eu vou ter um maior quantitativo iônico internamente do que externamente. Como esse trecho aqui está isolado, a onda se torna saltatória. Há uma despolarização da membrana logo após a bainha de merina no nó de Ranvier, ou seja, entre uma célula de Schwann e outra. Então polariza, despolariza, aí a bomba de sódio vai entrar em ação, o sódio é impulsionado para o meio externo, a membrana vai voltar a ficar polarizada. Com isso, há um reflexo no próximo nódulo de Ranvier, a permeabilidade da membrana aumenta, o sódio migra violentamente, inverte a concentração iônica, eu tenho mais íon sódio dentro, polariza a membrana positivamente, negativamente, bomba de sódio. O sódio é empurrado para fora, eu volto a ter a membrana polarizada. Essa desestabilização nesse nó de Ranvier desestabiliza o nó seguinte. A porta abre, o sódio entra, dentro passa a ter mais íons positivos, a membrana despolariza. Bomba de sódio, ela volta a ficar polarizada. Então se nós observarmos, o mecanismo de polarização e despolarização da membrana, ele é igual. A diferença vai estar no trecho que vai acontecer isso. Com isso a onda se torna mais rápida, porque na outra tinha que vir o quê? Ponto a ponto, polarizava, despolarizava, polarizava, despolarizava. Essa não, essa ele corta caminho. A onda saltatória é infinitamente mais rápida. Então, se nós compararmos a velocidade do impulso entre um axônio mielínico e um axônio amielínico, nós vamos ver que nesse tipo de axônio aqui, a velocidade do impulso é infinitamente maior, na faixa de 200 metros por segundo, equivalendo a 720 km por hora. Mas não importa qual seja o axônio, qual o tipo de axônio, mielínico ou não mirínico, ele só trafega energia elétrica dentro do axônio. Nada fora do axônio ou do próprio neurônio como um todo. A transmissão do impulso ocorrerá através das sinapses. E o que são sinapses? São espaços físicos que existem entre a terminação de um axônio e o receptor do impulso nervoso. Neste ponto, o impulso vai atravessar não por energia elétrica, mas por substâncias químicas denominadas de neurohormônios. Dependendo quem vai receber o impulso nervoso? Nós classificamos a sinapse de três formas. Se o contato é entre dois neurônios, nós dizemos que a sinapse é neuroneurônica. Se esse contato é entre um neurônio e um músculo, nós dizemos que é uma sinapse neuromuscular. Também é chamada de placa motora, porque é a partir dela que vai haver a resposta muscular daquele músculo. Se esta, esse espaço é entre um axônio e uma glândula, nós dizemos que a sinapse é neuroglandular. Então observe, temos três tipos de sinapse: neuroneurônica, neuromuscular ou neuroglandular. Mas independente do tipo, todas elas funcionam da mesma maneira. Nós vamos ter o impulso elétrico trafegando por dentro do axônio. Chegando ao final do axônio e se atravessando através dos chamados neurohormônios. Vamos observar agora como funciona uma sinapse. Qual é o mecanismo da sinapse para que haja essa interação entre o impulso elétrico e o impulso químico? Se nós observarmos aqui o nosso esquema, nós vamos ver que este detalhe maior aqui representa a terminação de um axônio. Então, o impulso elétrico vinha por aqui. Quando ele chega ao final do axônio, ele vai estimular o retículo endoplasmático granular a produzir determinadas proteínas. Essas proteínas são encapsuladas pelo complexo de Golgi. E essas vesículas contendo essas proteínas ligam-se a membrana existente na terminação do axônio, membrana essa que nós chamamos de pré sináptica. Ao se ligarem à membrana, elas abrem para o meio exterior e liberam para a sinapse o neurohormônio. Essas substâncias químicas então vão atravessar o espaço e vão tocar a membrana denominada de pós sináptica, que pode ser um outro neurônio, pode ser um músculo pode ser uma glândula, não importa. Ao tocarem, elas geram novamente o impulso nervoso se for um neurônio, ou comandam a contração muscular ou comandam a contração de uma glândula para a liberação do seu produto. Então, o impulso elétrico vem, força a liberação do neurohormônio, ele atravessa a sinapse, toca do outro lado na membrana pós-sináptica e vai gerar então uma resposta. Mas quem são esses neurohormônios? Existem vários. Muitos famosos, quem já não escutou falar na dopamina, na serotonina, que quando entram em distúrbio, são produzidas em excesso, provocam uma doença chamada de depressão. Até alguns anos atrás, acreditava-se que a depressão fosse apenas um estado psíquico. Hoje nós sabemos que a depressão é um desequilíbrio químico provocado por esses neurohormônios na região da sinapse. Claro, a parte psíquica é importante, porque o desequilíbrio químico foi provocado por alguma alteração nervosa, alguma alteração emocional. Mas a essência do distúrbio orgânico, quer dizer, a essência da depressão, é uma alteração na dopamina e na serotonina. Existe também a endorfina, o neurotransmissor que provoca aquela sensação de alívio do nosso corpo. É o nosso tranquilizante natural, tá? Por isso se chama endorfina, muito semelhante à morfina, que também é um tranquilizante. Né? A base química é semelhante. A diferença é que a endorfina vai estimular a nossa musculatura a acalmar. Então é o nosso tranquilizante natural. E existem dois neurohormônios muito ligados ao sistema de controle automático do nosso corpo. Um se chama adrenalina ou noradrenalina e o outro a acetilcolina. A noradrenalina, por exemplo, é um neurohormônio que faz com que o nosso coração aumente o ritmo cardíaco, faz com que a gente respire mais rápido, aumentando o ritmo respiratório. Já a acetilcolina é aquela que faz com que o nosso sistema digestório aumente o seu trabalho quando você acaba de comer. Então, dependendo da área de ação dentro do nosso corpo, nós teremos uma sinapse com um neurohormônio específico. Lembre-se, o neurohormônio varia de sinapse para sinapse, mas o mecanismo de funcionamento sináptico ele é igual em qualquer parte do nosso corpo. Nós sempre teremos o um impulso elétrico chegando. Sendo liberado através de substâncias químicas para dar continuidade àquela informação elétrica. Vou sugerir a vocês que prestem muita atenção no tecido nervoso. Porque, na realidade, quando nós falamos de sistema nervoso, que a gente pensa lá no cérebro, cerebelo, medula, na realidade, nós estamos falando do neurônio. Porque esses órgãos nada mais são do que a reunião de vários e vários e vários neurônios. O funcionamento do sistema nervoso ele é baseado fundamentalmente no tecido nervoso. Então estude o tecido nervoso com todo carinho. Observe o neurônio, as partes de um neurônio. Como é que funciona o impulso nervoso? Qual é o tráfego desse impulso dentro do neurônio? Seria é centrípeto? Seria é centrífugo? Por que, que ele é assim dessa maneira? Por que, que ele não inverte? Porque o caminho é sempre o mesmo. Observe os tipos de neurônio. Tá? Cada região do nosso corpo. Pesquise onde é que você vai encontrar um multipolar, um unipolar, um bipolar. Observe o funcionamento da bainha de mielina, como ela se forma, qual a importância dela para o tráfego do impulso nervoso. Estude com carinho também o impulso nervoso. Como ele é formado, a movimentação iônica. Não esqueça nunca da bomba de sódio, da bomba de potássio. Ela é fundamental, tanto no axônio mielínico quanto no axônio amielínico. Veja bem qual é o tráfico desse impulso. Observe as sinapses. Ela é essencial para que a gente possa entender uma série de consequências orgânicas provocadas pelo mau funcionamento dela. Várias doenças são provocadas por excesso ou ausência dos neurohormônios. Estude o que é um neurohormônio, pesquise que tipos de neurohormônio existem em cada parte do nosso corpo. Quais são os tipos de sinapse, qual é a importância de cada uma delas para que o nosso organismo funcione como um todo. Dê muita atenção a todos esses detalhes. Ficará muito mais fácil você entender depois como funciona o sistema nervoso. Um abraço.